Campo Grande, capital do estado de Mato Grosso do Sul, constitui-se hoje numa das mais importantes cidades da região centro-oeste do Brasil. Ao longo da história da cidade, a Rua 14 de Julho tornou-se o seu mais importante logradouro público. Durante muitas décadas, nessa rua comercializou-se a maior parte do volume de mercadorias que abasteciam toda a cidade e todo o sul do imenso estado de Mato Grosso, ainda UNO. Em função disso, a Rua 14 de Julho tornou-se um importante elemento que influenciou, de maneira definitiva, a estruturação e a reestruturação do espaço urbano de Campo Grande. Com o advento da Estrada de Ferro Noroeste e a localização de sua gare ao norte da cidade, a rua passou a ser a mais comprida de todas as existentes e era caminho para a estação, por onde trafegavam os carros de praça, puxados a cavalo e perambulavam os pedestres, que se divertiam com o movimento da chegada dos trens, numa vila de poucas distrações. Fácil entender que os comerciantes passaram a preferir esse logradouro para a instalação de suas lojas. Ainda nos velhos tempos, a Rua 14 de Julho ostentava intenso movimento, que impressionava os forasteiros. Localizada no coração de Campo Grande, a Rua 14 de Julho ainda guarda vestígios de quando começou a receber os primeiros comerciantes. Apesar de figurar na primeira planta de Campo Grande em 1905, foi em 1911 que a Rua 14 de Julho se tornou reconhecida por meio da liberação do primeiro alvará de comércio. Estendendo-se do Cemitério Municipal Santo Antônio até a Avenida Mascarenhas de Moraes, a 14 de Julho é considerada uma das mais largas e retas ruas de mão única da capital, com 4,8 quilômetros de extensão. É muito conhecida por ser uma rua de grande volume comercial e pela intensa movimentação de pessoas e mercadorias. Atualmente, as manifestações na 14 de julho se restringem aos desfiles cívico e militar. Mas a via movimenta com intensidade a economia de Campo Grande, pois em suas quadras se concentra um comércio típico de ruas centrais das cidades brasileiras, especializada no atendimento da população em geral, composto por lojas de roupas, sapatos, laboratórios fotográficos, óticas, bem como de móveis, colchões, lanchonetes e restaurantes. E o Debrando Campestrini, professor e historiador, dizia que, apesar da rua ainda ser o centro de Campo Grande, ela perdeu o charme. As lojas de grife se retiraram da 14 e foram para outros lugares, como por exemplo para a Rua Euclides da Cunha ou até mesmo para o shopping. Os próprios shoppings estão tirando o lazer da 14. A rua era não só de grife e charme, mas sim de lazer. E o Debrando Campestrini lembrava que aos finais de semana a rua era fechada da Avenida Afonso Pena até a Rua Dom Aquino. Não podia entrar carro, só a pé. As pessoas passeavam lá, onde o único lazer era ver gente e as lojas bonitas. Hoje ela é uma rua comum que perdeu o movimento aos fins de semana. A Rua 14 de Julho ganhou esse nome no fim da primeira década de 1900, em homenagem à Revolução Francesa, pois, no dia 14 de julho de 1789, houve a queda da Bastilha, a derrubada da prisão Fortaleza Bastilha, pelo povo de Paris. Inicialmente, porém, ela era chamada de Beco, porque ali existia um trilheiro deserto, curto e sem saída. No mês de janeiro de 1930, o deputado Aníbal Benício de Toledo foi eleito presidente do estado, para o quatriênio de 1930 a 1934. Empenhou-se a fundo na campanha eleitoral de Júlio Prestes, que disputava a presidência da República, com Getúlio Vargas. O prefeito Antônio Antero Paes de Barros, seu correligionário, entendeu de agradá-lo, mudando o nome da nossa via principal para Aníbal de Toledo. Acontece que o homem não durou mais de 9 meses no governo de Mato Grosso. Vitoriosa a Revolução de 3 de outubro de 1930, foi ele substituído pelo coronel Antonino Mena Gonçalves, nomeado, por Getúlio, interventor federal. E lá se foi o nome da rua, trocado para João Pessoa, candidato a vice-presidente do Brasil, assassinado em Pernambuco, comovendo toda a nação e dando novo alento ao movimento revolucionário, que se esvaziava dia a dia. Mas o povo não aceitou nova denominação e, passados 15 anos, voltou à rua seu nome primitivo, que os campograndenses jamais haviam abandonado. A Rua 14 de Julho, embora não seja a mais velha da cidade, é a principal artéria comercial de Campo Grande. Depois da Rua 26 de Agosto, 7 de Setembro e 15 de Novembro, nasceu o Passeio Público, no lugar do cemitério, tão logo este se mudou para os altos da hoje chamada Avenida Bandeirantes. Ao lado do passeio estava a Avenida Marechal Hermes, cujo nome foi mudado para Afonso Pena, surgindo, em sentido transversal, a Rua 14 de Julho. É que essa rua praticamente abastecia todo o sul do estado. Instalado o Colégio Pestalozzi dos professores Arlindo de Lima e João Tessitori, que teve o nome mudado para Ginásio Municipal de Campo Grande, mais tarde, para Colégio Dom Bosco, dos padres salesianos, logo aparecem novas casas comerciais nas proximidades, tanto na Baixada como no topo da rua. Autores, e Marília Leite, www.acriticanet.com, extraído do livro A Rua Principal, de Paulo Coelho Machado.